Eu e o Bud somos alunos do Rafa, né? O Bud tá aqui apalhado. Ele tá fazendo parte aqui do vídeo pra falar um pouquinho da nossa história com o Rafa. Eu chamei o Rafa quando o Bud era bem filhote e agora ele tem 1 ano e meio e a gente conversa desse 1 ano com vários probleminhas que às vezes aparecem no comportamento do Bud. Eu comecei com o Rafa quando o Bud era bem pequeno e ele que me levava para passear. O Rafa, que ele me ajudou, ele me ensinou um novo jeito de passear, que o jeito que eu tava passeando era totalmente errado. Não gastava energia desse ser aqui. E agora olha como ele tá morto. Quando eu tenho alguma dúvida, eu chamo ele me ajuda. E o que eu gosto muito nele é que ele me explica o porquê do comportamento do Bud, ou dos anim de qualquer animal. Ele não só dá o exercício e sai, ele me explica o porquê ele tá fazendo isso, e se ele não sabe, se não dá certo o exercício que a gente faz, ele vai lá e pesquisa. Isso que eu acho bem legal.